Olá meus amigos, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando, eu me chamo Reinaldo Santos do Monza. E o vídeo de hoje é a respeito de rolamento. Tô fazendo esse vídeo para alertar vocês aí, que possui veículo motorizado, que precisa de um rolamento, entendeu? Quem viu esse vídeo se deu bem, quem não viu vai se dar mal. Essa é a questão. Então pessoal, vamos aqui, ó, tá aqui. Mas o que você quer com isso aqui, Renato? Calma aí. Tá vendo aquele alternador ali, ó? Eu tô montando para pôr no meu monte, 120 amperes ali, ó, certo? Eu coloquei esse rolamento aqui, ó, 203 na 6203. Deixa eu ver se confirma que é isso aqui mesmo. Isso, 6203. Coloquei dessa marca aqui, ó, Cobra, ó a marca, não esquece, Cobra. Coloquei no fundo, certo? Coloquei aqui nessa parte aqui do alternador. Já na dianteira eu coloquei aqui, ó, essa marca aqui, FAG, na dianteira, certo? O problema dessas marcas, essas empresas não tem vergonha na cara, que ela pega tudo da China e coloca na caixinha e vende, né? Mas bem-aventurado é aquele que corre atrás da peça, que é uma peça difícil, pessoal, de se arrancar, para abrir, para trocar reparo, porque debaixo do carro não é como arrancar um pneu, trocar uma lâmpada de um farol, é difícil. Então aí eu vou ter que desfazer o serviço. Por quê? Eu coloquei esse rolamento aqui, pessoal, ó, Made in China. Só na bancadinha, o meu teste aqui, o bicho não tá arrancando o rolamento. Ué, mas como você colocou com prensa, como você tirou? Um saca rolamento ali, ó. O rolamento ali, ó, na minha baguncinha ali, ó. Ali, ó, perto do cabo do alicate ali, ó. Saca rolamento. Então, tô alertando você, pelo menos essa marca aqui, ó. Pula fora dessa marca aqui, ó, pra você. Pode ser rolamento de roda, qualquer tipo de rolamento, pessoal. Pula fora, por amor de Deus. Cobra, tensor de esticador da correia, pula fora. Pega um SKF. Tem bastante marca no mercado, entendeu? Boa. Tirando essa aqui, entendeu? Tem uma na minha mente aqui agora, acabou indo embora. Mas essas duas aqui, pessoal, pula fora. Aí eu vou falar pra vocês, como eu sou chatinho, eu vou desmontar de novo, porque é uma garantia que vai me dar eu colocar no carro, ó. Passando, quando eu tirei, pessoal, era o ainda original. Não sei se a marca era Otto, alguma coisa assim, e uma marca GM cravado no rolamento. Era original ainda, só que nem folga tinha, nem roncava, só que tava sem graxa. Eu fiz uma limpeza, meia boca ali com desengripante, tá, para sair, só ficou resíduo, caiu resíduo para dentro de alguma coisa e ficou ringindo no que era original dele. Aí eu troquei por essa porcaria antes de tivesse deixado sem engraxar o original mesmo. Aí o que eu fiz agora? Eu comprei, pessoal. Eu comprei esses aqui, ó. Olha a diferença. Esse que eu coloquei, ó, Made in China. Esse que vai ser colocado, lembrando que o que tá lá tá roncando na peça ali, entendeu? Alternador. E agora é isso aqui, ó. China não, Itália. Vou colocar 6203. Então eu fui no mercado, o cara comprou, o cara falou, só tem 3. Ó, me dá os dois. Ficou só um lá, onde eu fui, na Guarulhos. E esse daqui também Made in China, Made in Itália. Tá vendo? China. Tô falando tanto de China que eu já falei China no vídeo aí.
Então é isso aqui, ó, Itália. Então vamos que vamos. É isso aqui, ó, é um menor do que o outro, né? O maior é o dianteiro, que vai na parte da polia. E o menor é na traseira. Oi, não, mas você critica tantas coisas da China? Não, tem bastante coisa da China que é boa, pessoal. Tem a linha da China, a linha que é para montadora. Montadora. Você compra um carro chinês, você dá 5 anos de garantia. 5 anos de garantia aí. O cara te dá 5 anos de garantia, como é que é as peças? Então, isso aqui acho que qualquer firminha fundo de quintal fabrica isso aqui. A empresa vai lá, na minha opinião, pega, retrabalha ela e põe dentro da caixinha e vende, entendeu? Esse é o problema. E ó, a empresa não tá mentindo, já tá falando, ó. Já tá falando, né? Na caixa. Mas daí em China. Então vou colocar aqui, então eu quero alertar vocês sobre isso aí. Então, aí também marca de rolamento bom é o Vetor, né? O Vetor tem também e tem umas 5 marquinhas de rolamento boa no mercado, entendeu? Eu tava dando uma pesquisada aqui, acabei não achando. A FAG também, FAG não, é a... Oh meu Deus, deu um branco aqui. Marca Icro, a marca Icro também é boa. Icro é uma marca muito boa também, a Icro. Então vale a pena encarar. É isso aí, aqueles que gostou do vídeo, vai dando uma joinha, entendeu? Vamos ter aqui, pessoal, só para você ver aqui, ó. Aqui também é uma marca boa de enrolamento para tensor, ó. Para vocês aí, para tensor, ó. NSK também tem enrolamento do alternador também. NSK, a marca muito boa, tá? Só para vocês verem, ó. Vê se vai. Fecha. Conseguiu ver no áudio? Eu vou deixar para vocês verem o áudio aqui. Olha os pipocos que tá dentro do rolamento. Você viu? Rolamento zero. Parece que jogou um monte de areia dentro do rolamento. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Essa marquinha aqui que tá roncando. Então valeu, pessoal. Um abraço para todos aí, viu?